tornou presídio de padre ou de pastor. Olha, eu não posso julgar o que aconteceu na Nicarágua. No Brasil eu fui preso. O governador da Nicarágua, Daniel Ortega, promove uma perseguição à Igreja Católica. Foi detido após celebrar missa. Tem demônio sendo chamado de Deus e tem gente honesta sendo chamada de demônio. Temos uma pátria majoritariamente cristã que não quer a liberação das drogas, que não quer legalização do aborto. O aborto é ilegal, quando na verdade deveria ser transformado numa questão de saúde pública e todo mundo ter direito e não ter vergonha. Todos nós queremos o bem da nossa pátria, o bem do nosso país. E um templo da Igreja Assembleia de Deus em Tauá, no Ceará, foi alvo de ataques de um militante petista. Tenho certeza que juntos, em outubro, daremos mais um grande passo para o futuro do nosso país e das nossas famílias. O pastor que segue ele não pode ser pastor, não pode falar em nome de Deus. O nosso está no céu.